bom com vocês? Então, no vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês a minha cozida, mas deixando o outro like, se inscrevendo aqui no meu canal e um beijo pra minha família, pra minha irmãzinha e também um beijo pra minhas duas primas que ainda não tem canal e para as três que já tem canal, que é Mundo da Clara, Mundo da Sara e Júlia Bonitinha. Um beijo pra vocês, meninas, se vocês estiverem me assistindo. E deixa lá, curtidinho, se inscreve no canal deles. Então, vamos lá começar esse vídeo que eu tô muito ansiosa pra mostrar pra vocês. Vamos lá. Gente, desculpa porque tá muito escuro, porque já é quase de noite, ó. Agora eu vou deixar. Já tá aqui. Eu já vou descer. Quando eu descer, eu vou. Gente, eu tô quase descendo. Gente, já desci. Olha, gente. Eu vou botar só a geladeira hoje, tá, gente? Depois eu mostro tudo daqui. Depois, hoje, que tem tabletes de Danone, tem refri, tem água, tem várias coisas. E aqui no congelador tem mais coisas. E é isso que tem aqui. Então, galera, era isso que tinha tudo ali. Então, como eu já mostrei tudo, um beijo e tchau.